O episódio de hoje do Filme Falado conta com duas convidadas extremamente especiais, Carolina Jabor e Anne Pinheiro, que aceitaram o convite do programa para falar sobre Transe, o novo longa-metragem que elas dirigiram juntas e que teve estreia mundial no Festival do Rio. Provavelmente logo logo também vai estrear nos cinemas. Além de cofundadora da Conspiração Filmes, Carolina Jabor é diretora de cinema, tendo realizado filmes importantes como Boa Sorte e Aos Teus Olhos. Além disso, trabalhou na televisão e no streaming, dirigindo séries importantes como Eleita, Magnífica 70 e Desnude. Falando em Desnude, essa é uma série que foi criada por Anne Pinheiro, que é co-diretora de Transe ao lado de Carolina Jabor, e que começou a carreira dirigindo o curta-metragem Desejo, estrelado por Wagner Moura, mesmo que muitos anos antes ela já tivesse trabalhado com cinema em outras funções. Ela tem também formação em História e Literatura, em um mestrado na França. Então, Anne é uma cineasta também que sempre procurou aliar a literatura, a história, com esse desejo de buscar novas formas no audiovisual, e isso aparece também em Transe, no trabalho que vem desenvolvendo, principalmente para a televisão. Vamos conferir como é que ficou a conversa? Mas então eu agradeço demais vocês por terem topado, assim. Agradeço demais mesmo. Claro. A gente claro, te agradece é pelo ótimo. Convite. Obrigadíssima. Eu te interrompi, Carolina. Você ia falar alguma coisa? Eu acho que você começou eu ia a falar. Falar que muito obrigada a você. Adorei o convite. Adoramos o convite. Ah, que bom. Bom, obrigado, assim. Eu fico feliz demais, até porque o filme de fato me tocou, assim. O filme, acho que ele tem uma beleza, assim, de trazer uma coisa muito espontânea para a tela, que eu acho que me motivou muito até escrever a carta para vocês, a fazer essa pesquisa, assim, também mais profunda. E aí eu queria muito saber um pouco desse início da relação de vocês duas, né? Porque eu acho que esse projeto, eu até fui rever o Desnude. E é Olha curioso que como legal. eu acho que começa ali, assim, né? Tem conexões muito claras, assim, para mim, né? É, De não, fato, começa ali. A Anne foi uma surpresa, um presente, né? Na verdade, porque a gente já se conhecia, né, Anne? A gente está Há sempre muito no mesmo tempo. meio, né? Você se cruza, fala e tudo mais. Inclusive, eu até me lembro que eu comentei com a Renata de você vir trabalhar na Conspiração lá atrás, quando a Rê estava fazendo aquela outra segmento da Conspiração, foi quando ela ficou trabalhando, chamou você e tudo mais. Mas eu não tinha uma relação profunda com a Anne. Hoje eu considero que eu tenho. A gente tem, né? Nós temos. O que aconteceu ali no Desnude foi uma cumplicidade, eu acho, muito grande, né? Porque é difícil você encontrar um parceiro de trabalho assim que tenha. Ou você tem um parceiro que complementa, mas é um quebra-pau maluco, né? Que você fica o tempo todo querendo impor uma ideia e o outro, até que chega e deve sair, né? Mas eu confio, não gosto muito desse tipo, e a gente não, ao contrário, né? Eu acredito que A a gente nossa. descobriu uma afinidade ali. A gente descobriu uma afinidade grande ali, assim, de referência, de gosto, principalmente, de linguagem. E um processo, né, o contrário do quebra-pau, né, um processo muito tranquilo. Eu, pelo menos, vejo como. Nem sempre a gente concorda, mas a gente vai indo, indo, indo e acaba, né, saindo uma coisa onde as duas ficam, né, não só confortáveis, mas satisfeitas com o resultado, né? A Anne me melhora. Idem, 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 idem. E é É legal porque eu isso. acho que a gente, o nosso encontro, a gente estimula uma outra. Eu acho que tem uma coisa de um estímulo, assim, de referência, de ver coisa, é uma expansão mesmo, assim, uma relação boa é uma relação que expande, né? E eu acho que a minha relação com a Carolina me expande. É por aí mesmo. E isso é lindo, é brilhante, porque principalmente cinema, né? Tem profissões que são muito fechadas, né? Você precisa estar muito só e tudo mais. O cinema é uma arte de complementação, né? Então, quanto mais, né, um traz, a coisa fica melhor. Se você souber receber e dar, né? Porque tem que ter as duas vias assim, eu acho que a gente chega num lugar mais interessante, assim, mais rico mesmo.
Não, e vou falar uma coisa que é até contraditória com o transe. Dirigir é um trabalho muito solitário, né? Porque, na verdade, é uma posição de ouvir muito e seguir, mas também é de dar um norte e ser uma pessoa que, na verdade, consegue pegar um projeto, qualquer que seja ele, e dar um norte para todos os departamentos, pra, né? Um segmento. Então, isso tem que ser uma voz única, normalmente, né? É difícil uma parceria nesse lugar, porque se quem está à frente de um projeto for mais de uma pessoa e essa voz não for uma voz única, é muito difícil seguir. E eu acredito profundamente nisso. E o trans é a prova do contrário, que o contrário também é possível. Nos Tem provou o uma coisa contrário, muito. né? Que pontualmente, especificamente, é possível fazer de uma forma. Criativa mais coletiva, né? Mais aberta, né? E vocês já tinham, assim, isso, a experiência do transe, vocês já se conheciam há um tempo também, mas essa experiência foi diferente para vocês, assim, nesse sentido de dialogar, de como é que foi montar? Eu fico imaginando isso, né? Muitas vezes tem essa questão da preparação, assim, de a pessoa fazer a decupagem. Esse processo vocês foram descobrindo muito no processo, né? Mas como é que era isso? Vocês sentavam e dialogavam sobre possíveis planos que vocês podiam fazer, maneiras de dirigir também, né, de orientar os atores assim. Especificamente em termos de decupagem, a gente é muito parecida. Então, a gente vai, né, no set, decupagem especificamente, a gente enquadra muito igual. Então, muitas vezes, não é, Carolina? A gente tirava uma foto com a câmera, botava, mostrava uma para outra e era o mesmo enquadramento. Então, nesse ponto de. A gente tem estilos muito diferentes na hora de dirigir, mas enquadramento nunca, nunca, nunca foi uma questão. Decupagem nunca foi uma questão. Nunca uma quis fazer toda na mão, com mangular, mexendo tanto, e a outra querendo fazer parada. Era sempre a mesma. A gente via a cena de uma forma muito parecida, assim. O transe, Pedro, foi um processo que muito, uma novidade, tanto para mim quanto para a Anne, assim. Ah, nós também, parecidas, somos controladoras, somos detalhistas, né? A cena tem que estar, né, naquele milimétrico, assim. E o transe nos libertou. Eu tenho essa impressão. Mas eu Porque. vou dizer, vou Não, a complementar gente depois, foi vai, desculpa. rigorosa, mas assim, a liberdade com que a gente foi criando o transe, desde o início do processo, foi assim, pelo menos para mim, assim, vindo do meu último filme, que eu fiz um trabalho de mesa, de leitura, assim, que eu controlava cada vírgula com o elenco, e era um elenco extraordinário e também muito criativo. Mas assim, a gente combinou as coisas, era muito dirigido, assim, no sentido de controlado, né? E o transe, ele continua sendo muito dirigido, muito rigoroso, mas eu acho que eu vou para um próximo filme com uma certa liberdade, principalmente de encenação do elenco, assim, um pouco mais de sem tanto medo, né, do que vem do lado do elenco, sabe? Eu fiquei Eu acho que menos o transe tem controladora, uma característica onde a gente tinha uma vontade de um filme, mas a gente não sabia o filme que ia resultar, porque ele foi feito no calor dos acontecimentos. Então a gente estava. Ele foi fruto de uma angústia, ele foi fruto de um momento, e ele não tinha tempo, não dava tempo da gente parar, racionalizar teorias, porque a gente não tinha, né? A gente tinha sentimentos, mas a gente não tinha grandes teorias, nem uma ideia fixa de que. Qual o formato desse filme? A gente encontrou um formato depois. A gente tinha, na verdade, uma ideia mais ampla sobre uma trajetória, uma descoberta, né? Dos personagens, um pouco sobre quais poderiam ser os possíveis conflitos ficcionais entre eles e quais seriam os, né? É mais um filme sobre um sentimento do que sobre. Poder controlar absolutamente tudo, porque inclusive era um momento onde a gente não estava controlando nada, a gente não estava controlando, a gente não sabia como é que ia ser o dia seguinte. E também nessa relação era a gente receber um telefonema do Johnny falando assim: vai ter esse show assim assado, vamos fazer alguma coisa. Então era quebrar a cabeça e falar assim: como é que a gente faz isso funcionar para um filme e não ser um. Né? E eu acho que, voltando atrás para coisa detalhista e controladora, ainda bem que a gente é assim, porque senão.
Foi muito livro. Seria uma loucura. Seria uma loucura, não teria filme, porque é muito difícil, né? Então, a gente. Foi um É. desafio para nosso Mas desejo de controle, foi um enorme desafio, e ao mesmo tempo eu acho que foi isso que permitiu a gente, no final das contas, ter um filme, foi, sim, principalmente na edição, né? né? Onde, não, mesmo a concepção, né? Você perguntou, Pedro, a gente se juntava todos os dias como uma pauta de redação de jornal, só que era uma escrita de um roteiro, e a gente ficava conversando, debatendo os assuntos que iam se apresentando ao longo da campanha política, né? Que o filme se passa, né, num mês antes da vitória em 2018, do ex-presidente, Jair Bolsonaro. Então, assim, as coisas, os fatos iam se apresentando e a gente sentava para ficcionar dentro do que ia acontecendo, né? Então, realmente eram encontros diários onde sentava eu, Anne, e sempre tinha alguém. Luísa participou muito, Luísa Arraes. Johnny, por exemplo, esse exemplo que a Anne deu, né, era um pouco exemplo vivo, né, do quanto vivo era o processo, né? O Johnny falou, olha, tem esse show no Circulador, vamos fazer alguma coisa. Aí a gente vai, liga para o Fred Coelho, pede um texto para o Fred, para o Johnny subir no palco. E assim foi se apresentar, foram se apresentando as situações e a gente desenvolvendo uma escaleta, aí sim, muito rigorosa, assim, né, para a gente poder cumprir. E os diálogos eram feitos por os meninos, assim, pelo elenco, né? Era totalmente. A gente conversava bastante. Tinha um tema, né, para a cena, e Tinha a daí volta o situação. rigor, né? Porque, na verdade, se você não tem uma coisa, se você não tem uma cena roteirizada, é Fica muito muito difícil. Você dilatada, tem que ficar né? muito, Difícil. muito, muito atento ao tamanho da cena, ao ritmo, e pedir para repetir, mas a mesma coisa, só que mais rápido, enfim. A cena ia acontecendo, a gente ia marcando as coisas principais, até às vezes refazia. Os atores têm muito mérito nisso, porque eles eram muito bons na edição dentro da cena, assim, eventualmente passavam muito do tempo, mas eles tinham o timing da situação. E a Luísa fala uma coisa que eu acho muito legal, que eu não tinha reparado, que é muito bom. Ela falou: o fato de não ter diálogo escrito, você tem que escutar o que o outro está falando. Porque você não sabe o que ele vai falar, e você tem que se responder bem aquilo. Então, você não está programado a saber que aquela última palavra é agora é tua deixa, né? Não tem deixa. Você tem que olhar e prestar atenção no Mais outro assunto. presente, né? Isso foi muito legal, assim. E na edição, realmente, Pedro, a gente foi. Aí veio toda a nossa control freak das duas Não, e e. uma busca também de que filme é esse, né? Porque a gente teve vários filmes que nasceram antes desse filme ficar pronto, né? Uma busca de um filme mais para uma onda documental, menos documental, é muito experimento. A gente fotografou, né? A gente imprimiu os frames e a gente fazia um quadro, né? O nosso roteiro era aquele quadro de que essa cena, outra, vinha essa, tira essa, bota essa. Foi um exercício muito bom também na ilha com a E a gente Isadora. filmou muito mais do que a gente tem no filme, né? Uma questão de ritmo, uma questão de entender, uma questão de fazer assim o mais sucinto possível. E uma vontade também, na época, a gente estava, né, assoberbado, uma vontade de dar conta de tudo e entender que a gente não ia dar conta de absolutamente tudo, porque seria impossível, né? Todos os assuntos. E o Então foi. filme, ele foi sendo realmente compreendido pela gente na edição. Porque a gente filmou, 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 né? Dentro dos acontecimentos, falta uma coisa aqui, filma mais um pouco. E dali, quando a gente entrou na edição, que a gente foi entendendo que a gente estava, quer dizer, já havia, né? A gente já tinha decidido partir de uma premissa através do olhar de jovens, né? De pessoas, né? Personagens mais novos do que a gente. Isso desde o princípio, pelo motivo de trazer uma certa ingenuidade, uma inocência para o olhar em relação à política e o que estava acontecendo, que nos interessava. Mas assim, a gente foi entendendo que a gente estava fazendo um filme sobre a bolha, sobre, né, a certa ingenuidade da esquerda, do campo progressista naquela época e tudo mais. Na edição, assim, eu acho que instintivamente nas filmagens,
durante o processo, mas assim, a edição foi onde a gente resolveu dar esse rumo, assim, né? Foi por aí. Sim, para encontrar também, eu fico pensando, né? Encontrar essas locações, até o apartamento, né? Como é que foi esse processo? Esse apartamento, vocês já tinham ele em mente também antes? Ou vocês pensaram ali também logo depois das manifestações do Ele Não, né? Vocês filmaram ali e a partir disso foram surgindo todas as outras também. Engraçado como, né, as coisas vão acontecendo, né? Tudo muito rápido. A gente tinha um outro apartamento, né, Carolina? Em cima É, do bar, que exatamente. era no prédio em cima do bar, que está no filme. É. E na última hora, o apartamento caiu, não estava mais disponível. Aí concorre, procura, procura, procura. Encontramos um apartamento nesse prédio onde a gente filmou. Chega lá, o apartamento que a gente conseguiu era inviável de filmar, porque quem morava dentro tinha acumulado, não sei, era um acumulador, Nossa. era impossível de caminhar dentro do apartamento, então tirar tudo era para a gente inviável, né? Produção independente que a gente era. E conversando com esse cara, ele falou: não, mas eu falei, muita coisa aqui dentro, não, a gente não tem como. Ele: não, mas tem um apartamento vazio aqui no prédio. E foi assim que a Foi gente uma chegou no nosso sorte mesmo. apartamento. Ele: não, ele acabou de ser alugado, mas talvez, eu acho que só daqui a 2 meses. Então, subi, vi o apartamento, eu falei: então é esse. Então, de fato, o Caramba. apartamento tava vazio e era isso Esperando que a gente. precisava. E com a coincidência de ser na Lapa, onde mais tarde, né, teve a cena da Luísa, né, no comício. Vira Então, voto do Haddad. É. Lá então. na Lapa. Era o coração do filme, né? Um Então, coração da política ali. como todo filme teve né, todas essas coisas acontecem em todo filme, mas com o filme independente é mais desesperador e mais corrido, né? E porque a gente estava correndo contra o relógio. Vocês levaram Daniel quantos dias Fontoura. assim filmando assim, foi no todo, né? Diferente de um filme normal, a gente, né, um filme comum, a gente filmou em partes, né? A gente não filmou corrido. Eu acho que juntando tudo, talvez 21 dias. Talvez, é etmos, né? No máximo, assim, No acho que no máximo, no máximo, é. máximo. A gente Que a filmou no dia gente da eleição, entrou pouco no filme, mas entrou, pouco com relação ao que a gente filmou. Eu As acho cenas que do deu isso apartamento, mesmo, acho que uns 3 15 semanas, dias, assim. 20 dias no máximo, é. Depois a gente filmou em janeiro na Bahia. É, na verdade, foram poucos dias. Uma equipe mínima. Quando era grande a equipe, eram 12 pessoas no set. Era incrível. Foi incrível. Incrível. Foi uma experiência incrível. Foi E mesmo. vocês têm essa experiência, né, de equipes maiores assim. Qual foi a sensação, a diferença que vocês sentiram de ter 12, né, pro às vezes um formato de série que tem muito mais, né, no set até também. Não, é um abismo. Acho que tem uma agilidade maior, um jogo de cintura maior, porque na verdade assim, o trans ele é totalmente independente e ele é feito com nenhum dinheiro, então tem uma diferença em assim, que todo mundo que estava ali queria estar ali, queria muito estar ali, sem nenhuma firula, sem nenhuma É, exigência, sem ele é muito. movimentou assim, né? Desculpa te interromper, Anne. Ah, ele moveu a gente, né? Tanto eu e Anne, quanto o elenco, quanto as cabeças de equipe, né? Mas eu te interrompi, desculpa, Anne, vai lá. Não, só ia dizer que ele nos dá muito mais liberdade, mas também, assim, ele é quase elas por elas, porque, na verdade, é muito mais liberdade, mas como ele é independente, a gente não tem todos os recursos. Então, eu acho que é libertador, por um lado, e, por outro lado, enfim, ele é diferente. É difícil. É diferente, é É, dificílimo. É eu tenho difícil, eu não tenho. dificílimo. Não tenho essa ilusão de dizer, ah, tem que ser tudo feito assim. Não, eu não acho. Não, dá um Todo filme trabalho do deveria cão. ser feito dessa forma. É exaustivo, é muito Mas o difícil. trânsito não seria o filme se não fosse feito como foi, né? Só podia ter sido feito assim. Eu tenho uma história engraçada, porque eu estava produzindo um filme na paralela das filmagens do Transe, que era um filme que a Cláudia Jovan dirigiu, escreveu e dirigiu, Louca, que era um filme comercial, um filme com um elenco, com 6 caminhões de luz, aquela coisa realmente parruda, uma equipe de 100 pessoas no set.
E uma vez eu fui do set do Transe, do Luca. Eu estava em São João de Meriti filmando, a gente estava filmando numa equipe mínima, e eu fui. E quando eu cheguei no set do Luca, eu fiquei assim, chocada. Eu falei, gente, eu acabei de fazer, a gente acabou de fazer uma cena onde, claro que era uma particularidade do Transe, inclusive, né? Mas assim, aonde o foquista estava pensando diálogo com a gente, como a cena, sabe, dando sugestão de diálogo. E eu chego num set aonde tem 100 pessoas aguardando uma cena, demorando horas, uma cena. Eu falei, gente, que loucura, porque não é nem isso nem assim, dá para ser tudo. E assim, o fato da gente conseguir fazer tão pequeno é como a Anne falou, libertador. Assim, não é, não recomendo fazer só filme baixo, de baixo orçamento, assim, porque é muito puxado. Mas é possível você ter uma. E eu acho que cada vez mais, assim, uma boa ideia, ela dá filmes magníficos, assim, né? E no Brasil a gente tem que ter condições de fazer filmes menores, com ideias menores, confinadas num espaço, assim, que eu acho que é onde a gente consegue produzir, assim. Não, E experimentar mais, né? A importância de poder experimentar, porque eu acho que num filme que é. tem 6 caminhões, tem 100 pessoas, não sei, a Você margem tem de que erro é muito pequena, certeiro, você tem que ir certeiro exatamente. e você tem, né, uma lista de instâncias às quais você tem que responder, porque, né, tem muito investimento ali. Então, eu acho que o espaço para experimentação é fundamental, inclusive para a gente poder expandir, né, a palavra do dia, expansão. Vila Sésamo. Mas é isso, a gente expandir a linguagem e poder experimentar, né? Então, o trans ele é feito com investimento privado próprio, assim, eu paguei o básico assim do filme. A gente pagou a equipe, né? Na verdade, a Cosmocine que se colocou como, né? Eu tinha chamado Daniel para fazer uma diária do dia do Ele Não. E na Fotógrafo. segunda diária, o fotógrafo Daniel Venosa, no, na segunda diária que a gente chamou ele novamente, ele falou: Olha, vamos fazer o seguinte, eu quero produzir o filme com vocês. Então, ele entrou com todo o equipamento, ele tinha uma Alexa, ele tinha o Steadicam, ele tinha. Os sócios dele entraram no projeto, Na parte da e. produção física, né? Né, então, foi uma produção feita pela Cosmo. Foi muito inteligente, e com a Paula Batalha também, né, que nossa produtora da Conspiração, muito parceira nossa. E mas é isso, a gente pagou a equipe, mas assim, os cabeças de equipe e elenco entraram muito para realizar uma ideia e uma vontade de também participar dessa angústia, porque a verdade é que a gente estava vivendo dias infernais. E quando a gente se encontrava e partia para a rua para filmar, nos dava um certo Alento. alento de que a gente estava fazendo uma coisa para curar essa angústia e também para questionar um pouco o Brasil, para poder ver o Brasil, para poder, né? E acabamos fazendo um filme que fala sobre isso, sobre esse sentimento, sabe? É, o filme é nosso pensa, a gente pensa em voz alta no filme, né? Não, e eu Acho que é isso, até. assim. É isso, sim, exatamente, né? Eu até falei com a Luísa. Eu falei, que bom que não se repetiu, né? Que bom, né? Nossa, Que nossa. a história se repete como tragédia ou como farsa, né? Ainda bem que foi como farsa dessa vez, né? Exato. Puxa, não, e foi difícil, né, Pedro? Ali a gente mostrou o filme no Festival do Rio e a gente mostrou o filme em São Paulo. A projeção de São Paulo foi muito próxima e a gente ficou muito. As pessoas saíram muito mexidas, porque a gente estava vendo um filme que, né, teoricamente era um documento de uma época. E a gente vendo muitas similaridades assim com o que a gente estava vivendo naquele dia, naqueles dias, há pouco, tá, 15, 20 dias atrás. Aí depois fez uma sessão extra no Cine Clube Cortina, onde era um dia antes da eleição. Eu me lembro que as pessoas saíram tensas do filme. Então, assim, foi ufa, nossa. E a Luísa, ontem mostramos no Mix Brasil, e a Luísa foi e disse que foi assim um alívio ver o filme. Foi uma vitória do Lula, sabe? Como passado, né? Ver o filme Como como passado é um passado. alívio. Nossa, a gente ia ficar mal se tivesse repetido. Nossa. Nossa.
Não, e o que também me chamou muita atenção, né, é que tem, logo no início do filme, tem essa cena que é a cena da festa, assim, né, que é a cena em que o Johnny encontra a Luísa, né, e aí, e é muito interessante, já que muito nesse aspecto de vocês terem encontrado os locais e terem também criado a partir do que vinha, né, incorporar isso, né. É, como é que foi fazer essa cena, né? Que eu acredito que tenha sido complexo também, né? Porque existia uma certa iluminação, vocês aproveitaram a própria festa e tinha uma festa, não era? Vocês Tinha, foram. é que assim, eu acho que o ponto de partida do transe foi o ele não, né? Quer dizer, a chamada para o ele não, né? Ali houve, né, um interesse em ir para a rua filmar esse momento. Ao mesmo tempo, nem eu, nem a Anne somos diretoras de documentário, podemos fazer tudo mais, mas não somos especializadas, não saímos para a rua já direto fazer documentário. E aí veio o desejo de fazer uma ficção. Aí falei com Luísa. Luísa estava filmando em São Paulo, uma outra coisa, fazendo novela, mas ela deu um jeito e veio para filmar o Ele Não. E no dia do Ele Não, tinha uma festa, que era uma festa surrealista, o tema era surrealismo. E isso me intrigou muito, assim, o fato de que no Ele Não, no mesmo dia de um evento, né, absolutamente realista e que estava nos, né, impondo para as ruas, fazendo a gente ir para as ruas para a gente tentar alguma coisa, né, no campo do real, havia uma festa à noite de muitos amigos nossos onde o tema era surrealismo e todos iam de fantasias surrealistas e tinham que juntar, né, a roupa aqui no Ele Não para depois emendar no, na festa surrealista e tudo mais, e isso foi muito intrigante. Então a gente resolveu filmar esses dois momentos, eram amigos nossos, né, que estavam dando essa festa, portanto tivemos entrada lá para autorização para filmar. E lá foi exatamente justamente quando o Johnny apareceu. E depois a gente acabou Por ligando para o acaso. Johnny, por acaso. A Luísa estava filmando, o Johnny esbarrou, fez uma piada. A Luísa falou: não, estou fazendo um filme. Aí ele deu um chupão na Luísa e foi embora. E aí no dia seguinte foi intimado. E ele veio agregando com toda a beleza que o Johnny tem na vida dele, como, né, um artistão. Um grande artista, um menino extraordinário, e ele veio com tudo. Aí a Luísa em seguida chamou Ravel, um grande amigo dela, que também é outro, uma coisa espetacular, um excelente ator, uma pessoa extraordinária. E a filme foi sendo E construído essa assim. sequência inicial, ela é interessante, né? Você acabou de descrever, começa no momento muito documental, que é a manifestação, onde a gente realmente não sabia nem que haveria um filme, que filme é esse, quem estaria no filme, como é que ia ser, mas havia uma vontade. A festa também, que foi filmada de forma totalmente documental, seguida de uma festa no apartamento, que foi filmado separadamente, já com o nosso elenco, já entendendo, mas já com uma direção um pouco mais clara, sabe? E esse trabalho de pesquisa também, por exemplo, da construção do personagem do Matheus, né? Como é que foi isso, assim, vocês foram também atrás dessa oposição, né? Vocês foram falar com essas pessoas também para entender essa visão, né, essa forma de ver a situação em 2018. Vocês foram muito a partir também do que vocês sentiam também ali, em relação a esse lado, né? Cara, a pessoa do Matheus foi o mais diferente de todos, né? Porque ele é 100% ficção, né? E ele tem duas coisas. Ele é uma cena totalmente roteirizada, ele não é uma cena improvisada, ao contrário de todas as outras cenas do filme, mas ele é baseado numa experiência pessoal da Luísa, né? Então, ele é inspirado por uma experiência da Luísa. E a gente não filmou com a pessoa da inspiração, mas o caminho foi esse, né? Mas é a cena mais difícil, né? Porque Foi. como retratar um bolsonarista, né? Como pode ser para qualquer lado, né? E acabamos indo por esse. A gente achava que a gente também seria muito clichê se a gente fosse atrás de um bolsominion. Passamos por eles, né? Pensamos sobre como retratar, mas a questão, né, de ser um rapaz mais do povo é ótimo, mas mais, como chama, um cara pobre, né, e
Foi, eu acho que um jeito de tentar ir mais fundo, sabe? Tentar ser óbvio. A gente achava que o óbvio era que eram os fortinhos da Barra, né? E a verdade é que não era, né? Era uma população grande que a gente desconhecia, ou, né? A Luísa tá ali no filme falando, né? A gente não tá entendendo nada. E foi um pouco isso, assim, foi fruto de uma pesquisa, assim, a gente conversou bastante antes de procurar esse personagem e retratá-lo numa faixa, numa classe menor, mais baixa, assim. Foi uma decisão bem Bem estudada. pensado, assim. É interessante também como tem esses momentos em que a Luísa, por exemplo, está na estação, né? Ou ela está dentro do ônibus e ela caminha pela cidade do Rio. Eu acho que a cidade do Rio, no trabalho de vocês, já é importante. Acho que em outros trabalhos o Rio está sempre presente, assim, né? Então, assim, qual a importância desse espaço também, né, do Rio? Assim, como é que isso, o que que vocês descobriram, por exemplo, do Rio também nesse processo, né? Porque acho que tem muita coisa que foi acontecendo, né? Tem a mudança do tempo, né? Foi influenciando também, eu acho, né? Como essa. É, o Rio é uma cidade partida, né? Como diria Zemira, assim. Então esse é um pouco, o Rio faz, ele é um personagem forte, né, na qualquer cinematografia que se passe no Rio de Janeiro, né, é um contraste muito grande. Agora, a gente circula muito, né, eu não sei, tem a questão da, a gente filma muito, há muitos anos, né, então eu acho, assim, o Rio de Janeiro, ele é um personagem conhecido, assim, então a gente realmente transitou muito, né, o trânsito, ele se passa, né, em São João de Meriti, ele se passa na Lapa, ele se passa onde Pela mais? cidade Por aí, toda, né? né? Pela Pela cidade circula. toda, é o centro e tudo mais. Mas é um pouco para retratar esse contraste mesmo, né? E essa cidade ferrada, né, que a gente está vivendo. Não, e dentro do contexto nacional, claro que o trânsito é a cidade onde a gente, né, morava, então era o que a gente, né, conhece e estava ali. E é a cidade mais contraditória no âmbito nacional, no meu ponto de vista, politicamente, é uma cidade incompreensível. É. Seguimos assim aqui no Rio de Janeiro. Mas assim, o filme ele é engraçado porque ele é atual, 2018, né? Quer dizer, é contemporâneo assim, mas a gente foi buscar influências muito antigas, assim, né? O que nos motivou, o que nos inspirou, foi os anos 60 e 70, assim, que também tem a ver com o momento que a gente estava vivendo, né? Que agora já deu uma melhoradinha. Não, e a participação do Cláudio Prado no filme, não só, né, Caetano, não só, né, os filmes, né, Cinema Novo, Nouvelle Vague, não sei o quê, o momento político daquela época, a gente encontrava muita, e cultural, a gente encontrava muita similaridade com agora. E a participação do Cláudio Prado, que traz a fala que eu adoro, que é assim, o que é careta, né, não colocar a dúvida, e o bolsonarismo não coloca a dúvida, enfim. E eu acho que o filme faz, tem isso, a gente coloca a dúvida, né? Maravilhoso, extraordinário, Cláudio Prado. Que foi uma figura importantíssima nos anos 60, né, e 70, para a contracultura e tal. Então, tudo isso estava muito na nossa cabeça. A gente estava lendo muitos livros que retratavam, inclusive, experiências, né, da Nouvelle Vague da época. Enfim. É, o próprio É, a Caetano gente. também, né? A própria música também que aparece, né? No É. filme. É, E a eu fiquei angústia da querendo. gente estar no mesmo lugar, né? Uma certa angústia de não é possível que, né, 60 anos depois, 50 anos depois, a gente ainda está, né, com as O mesmas questões. Ademar né, do Estação, e ele saiu do filme lá na mostra, assim, emocionado e falando: Nossa, é cíclico esse negócio. Eu vivi isso. Eu era esses rapazes. Eu era esses meninos. Que coisas. A história não muda. Mas a gente vai tentando mudá-la, né? Então, o Caetano era uma inspiração para a gente, né?
Primeiro que o Caetano, né, ele tomou a frente, né, agora, né, aos 80 anos, o Caetano estava Nos nas mídias palcos. sociais, né, lutando contra tudo, né, nos palcos, fazendo, né, resistência, oposição, né. E quando então a gente volta para, né, principalmente ali quando a gente voltou para a Verdade Tropical, né, que é um livro onde o Caetano relata muitos momentos que nos inspiraram de reflexão, para nossas reflexões e tudo mais, ele acaba entrando e você entende o elo dele até hoje, né, com tudo aquilo, e incansável, né? E aí ele foi nos inspirando e acabou que aquelas músicas através do Ravel, que é músico, de uma experiência também da Luísa, um namorado dela, as músicas foram naturalmente também entrando, assim, ganham força no filme, né? O Caetano até escreveu, assim, quando ele viu, ele mandou um e-mail lindo e tudo mais, e ele fala, mas eu achei que esses meninos de hoje não tinham tanto interesse em me ouvir, eles estariam ouvindo isso, aquilo outro. Falei, não, Caetano, você é um cara que passa por todas as gerações. O meu filho está ouvindo Caetano, e é o filho do meu filho vai ouvir Caetano. Então é um formador de gerações, assim, né? Muito emblemático, né, nas nossas vidas, assim, e também na dos nossos pais, e também, né, no, dos nossos filhos. Então, naturalmente, ele foi entrando no filme. Junto com Arthur Bragante, né, que foi o produtor musical, que também fez uma. Quando a gente entendeu que a gente queria trazer as músicas do Caetano, o Arthur fez uma curadoria, né? Quando eu vi, a gente estava botando Sorvete, uma música totalmente maravilhosa e tudo mais, mas que não é uma música de cara que você vai escolher do Caetano. Então, uma curadoria muito fina, assim, do Arthur, né? Muito bom. Para dentro das cenas, né? A gente conversava sobre o que eram as cenas, aqui que a gente queria naquela cena, então ele trazia as músicas que ele achava que poderiam contar aquela cena melhor. É muito legal, foi muito bacana esse trabalho todo. É, e como a E música a entra, né? influência. Como a música entra nisso também nas cenas, né? Você tem um movimento, você tem às vezes um diálogo, outro, às vezes até o silêncio, e de repente a música entra ali, né? Com a câmera ligada, né? Isso é muito bacana no filme. Eu pelo menos me. Ah, que bom, é. Ela entra ali É. para contar, ajudar a contar a história, né? Ela não está ali só para compor, né? Ela Eu está adoro contando a quando é história aquela junto. cena DR musical que a gente chamava. Eu amo aquela É, cena, acho linda. A gente rodou ela toda junta, né? A gente estava com é. É, é. três câmeras, né? Uma na sala, no corredor. Não, duas câmeras, uma no Duas, corredor e no duas, quarto, e na depois uma sala. no, na sala e no quarto. Mas, e toda a experiência de linguagem cinematográfica, eu acredito que as influências acabaram indo muito para Nouvelle Vague, assim. Então, a Lachinoise, né, ele vem como uma É um filme referência. político, Acho que a partir do Lachinoise, que tem esse caráter, né, foi um filme né? feito 6 meses antes do Maio de 68, Tem lançado, né? Julie Jimmy, que é uma relação da menina com dois rapazes, que tem essa liberdade, tem esse, né, esse ímpeto de liberdade, né? Então, ali eu acho Muito que na interessante. linguagem, se tiver alguma. Essa questão, né, do que nos inspirou, eu acho que a forma de filmar, a forma de olhar a cena e de interpretar foi com certeza influenciado por essa turma. E é bom também um outro elemento do filme que é bem interessante, que eu acho que também perpassa o trabalho de vocês em outros projetos, né? É a questão do corpo, né? É, e como filmar o corpo, como filmar o sexo, como filmar. Eu acho que isso é um elemento muito importante do filme, muito forte do filme. Eu acho que. É, e aí também, como é que foi, como é que é essa direção de vocês em relação a essas cenas, né? Eu acho também muito bonita a forma como vocês dirigiram essas cenas, né? Como os próprios atores, a Luiz, o Johnny, a relação entre eles foi ficando interessante de ver justamente por essa maneira, essa leveza que vocês deram para essas cenas, né? Essa Então, é maneira com que vocês. interessante, você começou a falar do desnude, isso é uma conversa que a gente começou lá atrás, né? Imagino. É uma pesquisa muito grande que a gente fez, um estudo muito grande que a gente fez para o desnude, de como lidar com isso, né?
E a gente lidou, o Desnude é uma antologia, então cada história era diferente. Então, a nudez tinha que ser lidada de uma, né? A gente lidou de uma forma diferente em cada episódio. E eu acho que isso trouxe, não sei você, Carolina, mas isso trouxe para mim, pelo menos, uma tranquilidade e uma naturalidade de lidar com isso, que inclusive o nosso elenco também Sim. já tinha e já trazia, né? Então, não foi de forma alguma, foi, era igual filmar, a nudez era igual filmar qualquer outra cena, no caso. Não acho que havia Foi muito natural, nenhum né? O filme. pudor, nenhum. Eu acho que eles tinham uma intimidade, né? Os três já eram muito íntimos Muito e já amigos. se gostavam muito, né? Então havia essa tranquilidade. Os sete eram sete bem tranquilo, assim, muito sem pressão. Eram sete realmente que a gente estava Muito pequeno numa também, eu acho que isso ajuda, né? ajuda também. Quando você via, você estava filmando com três pessoas dentro do sete, o microfonista, o foquista e uma de nós. A outra ficava no videoassist, a gente ficava se revezando. Mas foi muito natural, assim. A cena do Johnny com o Ravel foi linda, filmar aquela cena, né? Um No amanhecer. amanhecer, né? Foi lindo aquilo, assim. E muito, realmente, foi tranquilo. Eles também são massa, esses meninos, assim. São muito. Não era uma coisa comercial, sabe? Quando você acha que está fazendo, né? Mesmo a gente no Desnude, a gente teve muito, né? Era sempre muito cuidadoso dos sets. O set do Desnude era praticamente 100%, diria 99%, que a gente demitiu uma microfonista e entrou um menino. Quando o rapaz entrou, o microfonista, uma hora eu olhei e falei, ué, o que aconteceu? Era um set 100% feminino, praticamente. Então, também havia isso. Cada filme pede um cuidado, né? Um tipo, mas assim. Hoje em dia, a gente tem que ter muita atenção com tudo, né? Muito cuidado. Quer dizer, eu sempre tive, a Anne também, provavelmente, mas acredito que gerações anteriores à nossa, da televisão, mudou muito, né? Eu acho que a televisão teve que se adaptar muito, ainda bem, Eu para acho que você falou. melhorar. O que você falou agora tem muito disso, assim, os sets são muito mais femininos hoje em dia, isso muda o Também clima, ajuda e eu muito, acho que a nossa cultura com relação ao sexo e com relação à nudez mudou muito, assim, o nosso respeito é outro, eu acho que não... Tem até culturalmente, que são coordenadora obrigatórias, né, de que são intimidade. obrigatórias agora, né? No transe não tinha, mas em Não, mas a série de gente... TV você sempre tem intimacy, como é que é? Coordinator. Coordinator. É, que agora tem que ter um diploma, né? Tem que passar por uma formação. É legal, é bom, importante isso. Acabou a pornochanchada. Meu Deus, nem que quisesse. Não, é interessante também, né, porque, né, não faz mais sentido realmente, né, esses temas serem tabu assim, né? Então, por isso que eu acho que Sim. é essa colocação desse amor livre, né? Isso é a juventude, né, também, né? Isso é Também, faz total, é parte um da código revolução, essa já. alegria, né? A alegria. É um código. E que, na verdade, é o oposto do que, né, o lado de lá estava pregando e prega até hoje, né? É o oposto de uma Damares, por exemplo, né? É o oposto de todo um conservadorismo de costumes que não tem É uma mais guerra lugar, né? cultural, né? Ah, totalmente. Então, eu É, acho que a nudez, o fato de ser uma relação a três e a nudez, tudo isso era muito importante para a gente contar, né? Para a gente estabelecer esse trio, estabelecer uma outra forma de viver, né? Uma outra forma de encarar. E esse lado é mais alegre, ele é mais leve, ele é mais tolerante, ele bota você mais a veja. dúvida, né? A própria cena onde a Luísa fala, eu não sei se eu quero ter filhos, ela bota a dúvida, né? E você vê, né, no texto do Caetano, né, que está no off do Ravel com o Johnny, ele é um texto político, é revolucionário. Ele, né, a questão da homossexualidade
Eu não lembro como Sempre são as esteve palavras dele. na mira dos estados totalitários ou dos futuros estados totalitários, né? E ele não via esse tipo de relação, né? Para ele pessoalmente, não era uma relação que tivesse espaço para julgamentos, né? Era um negócio do belo, né? Do De tão belo, belo que né? era, né? Então, assim, é isso, sobre isso. A gente acredita nisso. E isso não desacredita, não, a família, né? Os valores. A gente também tem valores. Isso não é loucura. Isso é família. A família pode ser de qualquer forma. A família pode ser marido, mulher e filhos, como pode ser mulher, mulher e filhos, como pode ser homem, entendeu? Então, isso é família. A gente não está querendo ir contra isso, mas a gente está falando de uma família diferente, de valores diferentes, né? E De uma tão forma de se importantes e relacionar, tão. né, de se colocar no mundo, né? Mais honesta, mais moderna. É isso. Isso eu acho que é um elemento também que traz para cá, né? É isso também, né? Vocês observam anos 60, 70 e incorporam também outras questões que para a gente aqui fazem parte do nosso presente, que também estavam lá, né? Mas de uma outra maneira, Sim, assim. Isso foi se sim. transformando, e é legal que no filme isso também vira debate, né? As conversas dos bares, é bacana isso, assim, a conversa que eles É. têm entre os amigos, né? Inclusive, me interessa esse elemento do som do filme, como é que foi. Acredito que tenha sido, assim, também muito. Não tão diferente a captação do som, né? Propriamente, Não, tecnicamente. Mas como é que é. foi isso, né, de você microfonar, por exemplo, os atores todos na mesa e às vezes Eram aquilo ali poucas vinha, né? lapelas. Não eram todos Eram poucas microfonados, era lapelas. difícil. Eram poucas? Ah, é? Eram poucas lapelas. Eram Tinha umas poucas. quatro lapelas e se E o vira, vai resto era no trocando. O resto boom e a era no. gente vai experimentando. Acho que muitas vezes. No bar, eu acho que a gente tinha dois booms, né? Se eu não me engano, tinha uns booms direcionais, assim. O Gil, muito bom. Muito bom. Akira também, Técnico de inclusive. som, é o Akira, o microfonista, o Dudu. Agora. É, exatamente. Era muito E o legal, bar é muito nossa. importante, né? Porque a gente estava vivendo muito isso. A gente estava muito numa mesa. E, né, naquele momento, a nossa vida era uma mesa de bar. E todo mundo Exatamente. debatendo, debatendo. Fosse no bar, ou se fosse em casa, fosse em qualquer lugar. Mas era É, as filmagens do bar simbólico, foram importante, muito, né? muito fortes para a gente, E eu assim, amo aquele porque. bar, né? Porque há anos que eu amo aquele bar, passo por aquele bar e vejo aquele azulejo com, né, os dois, Os três os poderes, três né? poderes, né? A estátua que tem ali na esplanada, dos três poderes, na Praça dos Três Poderes. É, Então, né? Mas aquilo aquilo. coincidência, né? No fundo, assim, quer dizer, a gente conhecia Na o bar. verdade, eu namoro o bar há muito tempo, Mas e você aí a lembrava gente. que tinha três poderes, será? Lembrava, né? Eu não tinha ideia. Eu Foi lindo namorava esse aquilo, bar e cara. aí. É, a Anne ainda tem essa história de Brasília, então. Tem uma história com Brasília. Né? Então. Que isso, é lindo demais. Foi lindo. Todos os, né, as participações que estão no bar lá com a gente foram muito bacanas, assim, porque a gente conversava e foi dificílimo aquela filmagem. Foi uma filmagem que a gente tinha que ficar muito atenta, né, o tempo inteiro, assim. Putz, foi legal pra caramba. Levantar os assuntos Matheus. enquanto ainda estava quente na mesa, né? Sem atrapalhar a cena, né? Sem esfriar, né, o assunto e deixar um assunto correr solto, mas não solto o suficiente que não virasse nada no final das contas. Nossa, foi animado. Exaustivo. Foi. E até nesse processo de montagem também falando, né? Assim, vocês, isso levou quanto tempo, né? De vocês observarem qual material não entraria, qual material entraria, até mesmo esse processo que vocês falaram de fotografar, né, de fotografias mesmo que vocês iam compondo o filme, né, de imprimir, de ir Os observando. frames, é. Eu diria que Olha. o processo de montagem demorou 4 anos, no sentido em que, claro, que com a pandemia a gente, né, a gente decidiu que não era hora para fazer nada com o filme.
mas é um filme que a gente buscou bastante com a Isadora, e a gente tinha um filme, parou com a pandemia, e agora, trazendo ele de volta, a gente repensou o filme com esse olhar de 4 anos depois, a gente trouxe esse off, a gente remontou o filme. Então, eu acho que é um processo que, não fossem os 4 anos, a gente não teria certamente o filme que a gente tem hoje, né? Por causa do nosso processo até interno, né? Quando a gente foi assistir nesse início do ano, né, reassistir o filme para lançar, a gente decidiu então em 2020 que a gente ia esperar para vir em 22. A gente teve, né, foi uma escolha. E aí quando a gente então partiu para preparar o filme para lançar, a gente assistiu e falou: "Ih, vamos ter que mexer". E aí a gente rearrumou, assim, a gente Com não Danilo foi para o Lemos, que material foi bruto. genial. E aí entrou o Danilo, que foi um companheiraço, assim, que pegou o filme também, assistiu o filme centenas de vezes e foi incansável também. E aí a gente teve a ideia do off da Luísa a partir, né, de 2022, né, olhando para trás os 4 anos, né, depois de 4 anos, aquela personagem falando sobre aquele sentimento da época. Eu achei que ficou bacana também. E é isso, foi um processo, é isso aí, 4 anos. Eu acho, assim, não são 4 anos na ilha de Passou montagem, rápido. mas é um. Mas é um. Ele existiu durante esses 4 anos numa, né, Na no nossa backstage, né? cabeça. É, exatamente. Precisou da experiência desses 4 anos para a gente finalizar o trânsito, Exatamente. sem dúvida. Tanto que entra uma frase, a única frase que entra do Bolsonaro Que a gente não tinha pós-eleição, a antes, gente não né? tinha, porque a gente filmou até ele ganhar. E então ele, em março de 2019, ele vai para ele na embaixada, né, se não me engano, nos Em Estados Unidos, Washington. ele fala aquela frase onde ele fala que o Brasil não é um terreno para construir nada, e sim Para o para povo. desconstruir. Não é um terreno para construir nada para o povo, e sim a gente precisa desconstruir, desfazer, para depois fazer. Ele só fez a primeira parte, né? Desconstruiu tudo, desfez tudo. Mas a gente entrou com essa fala bem agora, antes, um pouco antes de fechar a edição. Levamos todos à loucura, mas deu certo. E vocês, porque tem isso também, né? Às vezes você deixa o material ali guardado e aí quando você volta, obviamente você vê o material de uma outra forma, né? E vocês Totalmente. fizeram um corte lá atrás, logo depois que vocês terminaram de filmar e teve esse tempo e acabaram voltando e aí tiveram esse choque também, assim, de choque positivo, que eu digo, Como a né? Anne falou, já tiveram vários filmes antes dessa versão final, né? A gente foi achando. Então, sim, a gente fez um corte correndo no primeiro ano, para tentar lançar rápido, porque a gente queria lançar rápido, aí não lançamos, aí voltamos, e aí foram Mas até duas para chegar vidas, nesse né? primeiro corte, foram muitos cortes, né? A gente buscou, Foi. né? A gente buscou o filme bastante, assim. A Luísa, até hoje, ela me escreve: "E aquela cena? Vamos botar Exatamente. aquela cena." Eu falei: vamos achar a cena." E ela está até hoje. Se deixar, ela mandou um áudio aqui, deve estar pedindo a cena. Mas faz parte, tá? Daria para fazer um trânsito 2. Vocês têm, assim, em média, quantas horas, assim, vocês acabaram filmando? É claro que Poxa, isso eu não tenho muda. ideia. Eu não tenho ideia. A gente não quantificou ainda, não, mas sobrou bastante. Muita coisa está fora do filme. Tem muita coisa filmada que não, né, que a gente estava experimentando, né? Claro. Tem coisas de personagens que a gente acabou não botando no filme, tem Personagens cenas inteiros, inclusive. maravilhosas, entendeu? Que estão fora, mas são essas que dão a vontade da Luísa de revê-las. Mas faz parte de todo filme, mas nesse em especial era um filme que a gente estava experimentando mesmo. Sim. É, Não, e não, editar faz e... parte do processo, editar no sentido de, né, de tentar chegar na coisa mais sucinta e possível, né? E aí a minha última pergunta em relação a esse novo momento, assim, agora mesmo. Que é, Agora é uma né? alegria. Que Bom. bom que teremos um novo momento, né? E
E o que que é, o que que, né, o que que a gente deve esperar, o que que a gente tem que propor, né? Já que a gente é proposta, né? Eu acho que o nosso lado, digamos assim, é o lado da proposta, da construção, né? Então, o que que a gente Sim. precisa construir enquanto cinema, enquanto arte, enquanto país? Eu acho que essa é uma pergunta importante que não tem resposta definitiva, mas eu acho legal perguntar para vocês também. Cara, eu não sei, assim, como cinema, eu não sei, mas assim, o que a gente tem como grande desafio nacional é pegar quase 50% da população que ainda depois de 4 anos votou no ex-presidente para tentar esclarecê-los e trazê-los de volta para a realidade. Para É isso. saírem de uma alucinação mesmo, né? Eu considero. São pessoas muito diversas, muito diferentes, que pensam de formas diferentes, mas o resultado é o mesmo. Seja, né, uma pessoa agarrada num caminhão ou a pessoa que absolutamente, simplesmente comprou o antipetismo como o pior dos males, e tentar trazer de volta para a realidade. E isso apenas com muito debate, muita discussão e lutando contra a fake news mesmo, porque a gente não É, pode eu viver num acho que o país onde Lula uma falou jovem pan, isso, né? né, inventa uma realidade paralela e essas pessoas embarcam para uma realidade paralela. A gente tem que trazer de volta. É, perfeito, é isso. E Então, eu reconstruir, né, o agradeço. que ele destruiu. É, Bom, né? isso e, né, e para reconstruir, ele destruiu tanto que para reconstruir é um trabalho assim, cada 24 horas vai ser importante, não é? Não são pautas longas e não temos muito tempo. Mas vai dar Assim. certo, melhor vai ficar, Vai, né? Melhor vai claro. ficar. Claro, não. É, não, vai sempre, né? É isso também. Acho que a extrema-direita também trabalha com a desesperança, né? E aí a gente faz o contrário, a gente vai ter sempre esperança, é o que nos une, assim, né? Então, obrigado E a gente aprendeu demais, assim. muito. Aprendemos, nossa. Obrigada a você, Pedro. Muito obrigada a Obrigada, você. Pedro. Bom, eu agradeço demais, obrigado mesmo, assim, de coração. E desejo sorte ao filme, ao que vem por aí, né? Ao Eleita, agora que Isso. eu vi também, achei incrível também, barato. Foi, ai, que legal, Que que bom. ótimo. E É, então. vamos a isso. Vamos, agora vamos decidir o que a gente vai fazer com o filme. A minha ideia, realmente eu quero ver se a gente lança. E aí a gente volta a conversar, volta a falar, volta a anunciar. Tá bom? Sim, é um diálogo aberto, né? Maravilha. Assembleia permanente, né? Como diria. Ah, sim, exatamente. Assembleia permanente. Muito obrigada, Obrigado, Pedro. Até a gente. Obrigada, próxima. Pedro. Valeu. Beijo. Tchau, tchau. Chegamos ao fim desse episódio. Muito obrigado a você que assistiu até aqui. Até porque o que conta no YouTube é o tempo de visualização. Então, se você viu até o final, eu agradeço demais porque você está realmente ajudando o canal a crescer. Agradeço também aos colaboradores do programa, a Isabela Morricone, que fez a abertura e o encerramento do programa, ao Fábio Gatti, que pensou toda a identidade visual e definiu todas essas cores maravilhosas que a gente tem no programa, e principalmente a Roberta Braz, que editou esse episódio, que está sempre colaborando, é a grande parceira do programa desde o início e que fico muito feliz de estar mais um ano comigo fazendo e construindo tudo isso para vocês. Muito obrigado e até sexta que vem. Tchau, tchau.